está com preguiça? Ninguém? Então, quem está com preguiça vai jogar lá fora. Faz assim, ó. Show, preguiça. Show, show, show. A danada da preguiça pode ser uma doencinha que pega nos adultos e também nas criancinhas. Dá uma moleza só querendo espreguiçar. Só em falando nela dá vontade de gritar. O quê? Sai, preguiça! Vai te catar. Sai, preguiça! Aqui você não tem vez. Sai, preguiça! Vai arrumar outro freguês. Tique, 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 tá. Sai, preguiça, que eu preciso estudar. Tique, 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 tá. Sai, preguiça, que eu preciso trabalhar. Muito bem. Vamos falar com o Papai do Céu? Vamos lá. Todo mundo, junta a mãozinha e falar com o Papai do Céu. Pai nosso, que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, e nos livra de todo o mal. Amém. Muito bom. Agora, vamos lá. Quem quer cantar? Levanta a mãozinha. Então a tia também vai colocar uma música bem legal para vocês agora. Presta bastante atenção. A do sapo. O sapo não lava o pé. Não lava porque não quer. Ele mora lá na lagoa e não lava o pé porque não quer. Mas que chulé! E agora, para ficar ainda mais divertido, nós vamos cantar com as vogais. Começando pela letra A. A sapa na lava pá, na lava pá cá na cá. A lamarala na laga, na lava pá pá cá na cá. Mas caxalá! Letra E. S-P, N-L-V-P. N-L-V-P, N-Q. L-V-L, N-L-G, N-L-V-P, P-Q. Mas que chulé! Letra I. I-C-P, N-L-V-P. N-L-V-P, N-Q. L-V-L-N-L-G, N-L-V-P, P-Q. Mas que chulé! Letra O. O sopo no lobo po. No lobo porco no co. O lomoro no lobo po porco no co. Mosco cholô. Por último, a letra U. Um supo no lobo po. No lobo no co. O lomoro no lobo po porco no co. Mosco cholô. Viram as vogais? Isso mesmo. Quais são as vogais? Digam para a Teta Melis. A, E, I, O, U. Isso mesmo. Vamos lá. Teta Melis. Que vogal é essa? Isso mesmo. U. E essa aqui? O. Muito bem. E esta? E esta daqui? É. E esta é a vogal? Ah, isso mesmo, as vogais. São quantas vogais? 5. A, E, I, O, U. 5 vogais. Isso mesmo. Pronto, meus amores, agora eu preciso saber quem está aí do outro lado da telinha. Tia também vai fazer a chamadinha. Então, veja só, eu vou mostrar e vocês me dizem quem é, tá bom? O nome. Este aqui, de quem é? Muito bem. É da Sofia Beatriz. E este aqui? Isso mesmo, é da Suelen. E este? Muito bem, é o da Yasmin. Olha só. E este? Parabéns, é
é do João. Muito bem, é da Sofia. Isso mesmo, é o da Marina. Olha só, Marina. E este? Isso mesmo, é o da Júlia. E este? É do Miguel. Isso mesmo, é do Miguel. Todos estão presentes? Que bom, que bom. Olha só, meus amores. Nós vamos agora falar um pouquinho do dia e da noite. Isso mesmo. Durante o dia aparece quem? Lá no céu, o sol. E à noite, quem aparece? Isso mesmo. A lua e as estrelas. Agora digam para a tia Tamires o que vocês costumam fazer durante o dia. Digam aí para a tia Tamires o que é que vocês costumam fazer. Certo. E à noite? O que é que vocês costumam fazer durante a noite? Digam aí para a tia Tamires. Muito bom. Vejam só. Tia Tamires vai escrever aqui a palavra dia, tá? A palavra dia e a palavra noite. Olha só. Noite. Olha só. Essa palavra aqui é a palavra dia, tá? Ó, essa letrinha é a letrinha D. Essa aqui é a vogal I. E essa aqui é a vogal A. Então, nós temos aqui a palavra dia. Olha só como é fácil de fazer. Dia. Aqui nós temos a palavra noite. Então, ó, letrinha N, vogal O, vogal I, letrinha T de Tamires e a vogal E de escola. Isso mesmo. Então, aqui nós temos a palavra noite. E aqui, que palavra é essa? Dia. Dia, noite. Isso mesmo. A palavra dia e a palavra noite. Outra coisa que tia Tamires quase esqueci. Quantas letrinhas tem a palavra dia? Vamos contar? Conta aqui com tia Tamires. 1, 2, 3. Nós temos 3 letrinhas. Olha só o numeral 3. E quantas letrinhas nós temos na palavra noite? Vamos lá? 1, 2, 3, 4, 5. Nós temos 5 letrinhas. Olha só. 3 e 5 letrinhas. Certo? Agora, meus amores, que vocês já viram a palavra dia e a palavra noite e já me falaram o que é que vocês fazem durante o dia e durante a noite, tia também vai colocar um videozinho bem legal falando do dia e da noite, tá certo? Então assista aí e volta pra tia também. E aí, já assistiram? Muito bom. Agora nós vamos pegar a atividade. Vejam só, vocês vão pegar primeiro esta atividade aqui, ó. Certo? E vocês vão observar, primeiro faz o nome e a data, e vocês vão observar que aqui tem várias crianças. Essa criança, ela está com pijama, então ela tá noite ou dia. E aí? Pijama, noite, não é? Então vocês vão ligar a criança aqui pra noite. E essa aqui de baixo? Lá vem o sol, O sol, o sol, começando amanhã. manhã, manhã, O galo a cantar cocó, cocó. pra dar seu bom dia. Bom dia, bom dia. Quando o sol tá bem alto, Bem alto, bem alto. já é meio-dia. Meio-dia, meio-dia. É hora do almoço, Gostoso, gostoso. comer com alegria. Alegria, alegria. Depois vem a tarde, Boa tarde, boa tarde. vem junto brincar. Brincar, brincar. É bom pra
coruja avisa que a noite chegou. Chegou. É hora de dormir. Dormir. Beijinho, boa noite. Boa noite. O dia de hoje foi muito legal. A fofoturma vai se recolher. Mas o melhor de tudo é saber que amanhã começa tudo de novo. Lá vem o sol, O sol. começando amanhã. Manhã. O galo a cantar Cocó. pra dar seu bom dia. Bom dia. Quando o sol tá bem alto, Bem alto. já é meio-dia. Meio-dia. É hora do almoço, Gostoso. comer com alegria. Alegria. Depois vem a tarde, Boa tarde. vem junto brincar. Brincar. É bom pra aprender Aprender. e a turma crescer. Crescer. A coruja avisa que a noite chegou. Chegou. É hora de dormir. Dormir. Beijinho, boa noite. Boa noite. O dia de hoje foi muito legal. A fofoturma vai se recolher. Mas o melhor de tudo é saber que amanhã começa tudo de novo. Ela também está com pijama? Então vocês vão ligar ela pra onde? Ela tá indo brincar? Então se ela tá indo brincar, vocês vão ligar pra cá. Essa aqui tá com pijama? Liga pra onde? Isso mesmo. E esse está correndo, brincando. Vai ligar ele pra onde? Então vocês vão fazer essa atividade e não esquece de colorir. Antes de vocês irem, que eu também vou explicar a segunda atividade, tá certo? Então preste bastante atenção. Vocês vão colorir essa lua. Deixa ela bem colorida. Depois vocês vão recortar ela na linha, ó. Vocês estão vendo aqui o tracejado? Vocês vão recortar ela no tracejado. Recorta ela, tá? Aqui bem direitinho. E depois vocês recortam ela no meio no tracejado. Depois de pintar, tá certo? E depois vocês vão montar o quebra-cabeça, tá bom? Então faz essas duas atividades. E depois volta pra aqui também. Ok? Então vai lá e volta. E aí, meus amores, responderam a atividade? Foi legal? Foi fácil? Muito bom. Agora, o que é que vocês vão fazer? Deixa eu falar pra vocês. Agora vocês vão para o recreio, isso mesmo. Então, junta as mãozinhas e vamos falar com o Papai do Céu. Papai do Céu, obrigada por este lanchinho. Abençoa para que ele nunca falte para nós. Abençoa o papai, a mamãe e a nossa escolinha. Amém. Meu lanchinho, vou comer pra ficar fortinho, e crescer. Bom apetite e obrigado. Pronto, já voltaram do recreio? Que rápido! Agora é hora de trabalhar os numerais. Quem conhece os numerais? Digam pra tia Tamires. Então vamos lá lembrar os numerais. Tia Tamires vai mostrar e vocês vão me dizer, tá certo? Depois a gente vai contar tudo. Que numeral é este? Isso mesmo, é o numeral 1. E depois de 1, quem é que vem? O numeral 2. Isso mesmo, é o número 2. E este daqui? É o 3. Muito bem, é o 3. E este daqui? É o 4. Isso mesmo, é o 4. E este daqui? É o número 5. Muito bem. E depois do 5, quem é que vem? É o 6.
Isso mesmo, o 6. E depois do 6, quem é que vem? O 7. Muito bem, é o número 7. E depois do 7, o 8. Olha o número 8. E depois do 8, vem o 9. Isso mesmo, o número 9. Então, chegamos no 9. Depois do 9, quem é que vem? Vem o número 10. Isso mesmo, o número 10. Então, agora nós vamos falar a formilinha do 10, tá certo? Então, depois do 10, quem é que vem? O 11. Olha só o 11. 1 e 1. Depois do 11, quem é que vem? O 12. Olha só. 1 e 2, 12. Muito bem. E esse aqui? Que numeral é esse? É o 13. Isso mesmo, é o numeral 13. E depois do 13 vem o 14. Isso mesmo, 14. E depois do 14, quem é que vem? O 15. Vem o número 15. E depois do 15, vem o 16. Isso mesmo, o 16. E depois do 16, quem é que vem? O 17. Olha só, o 17. E depois do 17 vem o 18. 1 e 8. 18. E depois do 18 chegamos no 19. Isso mesmo. Então aí acabou a formilinha no 10. Aí nós vamos para o 20. Só que hoje não vamos parar no 20, tá? Não vamos continuar. Depois a gente aprende a família todinha do número 20, tá? Então agora é só o 19. E aí, vocês lembram de todos esses números? Tia vai colocar o vídeo pra gente contar um pouquinho mais, tá certo? Então assiste o vídeo e volta. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18,
19, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. E aí, meus amores, assistiram o vídeo? Muito bom! Agora nós vamos para a atividade, certo? Vocês vão pegar essa atividade aqui, ó. Essa atividade dos números. E essa atividade diz o seguinte: faça a família do 20. Então, vocês já conhecem a família do 20, não já? É o 10, aliás, a família do 10. Façam a família do 10, desculpa. Depois do 10, quem é que vem? O 11, depois o 12, depois o 13, o 14, o 15, o 16, o 17, o 18 e o 19. Então, vocês vão fazer aqui, ó, nesses traços, a família do 10, ok? Depois vocês vão completar os números que estão faltando. Então, vocês vão ver aqui, ó, já tem o 10. Então, quem vem depois do 10? O 11. E depois do 11? O 12. E depois do 12? O 13. Só que o 13 já está aqui. Então, vocês vão colocar só onde está faltando, ok? Então, conta bem direitinho e faz. A terceira atividade diz o seguinte: quantas maçã há nas árvores? Então, vocês vão precisar contar e registrar aqui, tá certo? Complete desenhando na árvore 20 maçãs. Então, vocês vão precisar saber quantas maçãs tem na árvore. E para completar 20, eu preciso de quantas a mais. Tá certo? Então, depois vocês vão dizer quantas maçãs vocês desenharam. Então, faz essa atividade e volta para aqui também. E aí, meus amores, fizeram essa atividade? Então, vamos lá. Esse aqui vocês fizeram do numeral 11 até o numeral 19, certo? Muito bem. Aqui vocês completaram os números que estavam faltando. Então, quais foram os números que estavam faltando? O 11, o 12, o 14, o 15, o 17, o 18 e o 19. Completaram bem direitinho? A letra ficou bem caprichada? Muito bem. Aqui ela perguntou quantas maçãs há na árvore. Então, vocês precisaram contar. Então, vamos contar com tia também. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. E como foi que vocês fizeram 15? Digam pra tia Tamires. O numeral 1 juntinho com o numeral 5. Então, vocês colocaram aqui 15, certo? Muito bem. Então, para completar 20, quantas maçãs vocês precisaram desenhar a mais? Então, vocês colocam 15 na cabeça, ó, 15. Quem vem depois do 15? O 16, o 17, o 18, o 19, o 20. Então, quantos dedinhos tia Tamires levantou? Vamos contar? 1, 2, 3, 4, 5. Então, vocês desenharam mais 5 maçãzinhas aqui, completou 20. Contou de novo, completou 20. Então, aqui vocês colocaram o numeral 5, certo? Foi isso mesmo? Muito bem. Então, vamos para a próxima atividade. A próxima atividade, a tia também vai precisar do quadro, tá? Deixa eu só apagar aqui pra gente fazer. Nós vamos trabalhar hoje mais um pouquinho, tá? De continha, certo? Porque precisa estar exercitando sempre. Então, aqui nós temos o numeral 2 e aqui nós temos o numeral 2. Vocês estão conseguindo ver direitinho o 2 e o 2? E aí? Então, nós temos o numeral 2 e aqui o numeral 2. Então, nós vamos precisar contar para ver quanto é que dá 2 mais 2. Então, vocês vão colocar 2 na cabeça e colocam 2 na mão. Então, aqui na minha cabecinha já tem 2. Então, eu preciso contar quem é que vem depois do 2. Certo? Então, vamos lá. Quem vem depois do 2? 2, aí, ó. 3, 4.
Então, aqui deu quanto? 4, porque eu já tinha 2 na minha cabeça e coloquei 2 na mão. Então, eu só precisei contar quem vinha depois do que eu já estava na cabeça. Então, ó, 2 aqui na cabeça. 2 e 2 na mão. Então, 2, 3, 4. Então, aqui vocês vão colocar o numeral 4, certo? Aqui nós temos o 4 e aqui nós temos o sinalzinho de mais. Presta atenção como é o sinalzinho de mais, tá? Ele é um A, ó, um xizinho assim, uma cruz, tá certo? Então, vamos lá. Aqui nós temos o 4, certo? Nós temos o 4. Então, coloca 4 na cabeça. E 5 na mão. Olha só, aqui tem 5. Então, eu já tenho 4 aqui. Então, eu só preciso contar quem é que vem depois do 4. Quem vem depois do 4? O 5, o 6, o 7, o 8, o 9. Então, a resposta daqui é quanto? É 9. Olha só, é o 9. Ok? Vamos para o próximo. Aqui nós temos o numeral 3 e aqui nós temos o 0. Então, eu vou colocar 0 na minha mão. Eu vou contar com ele. Ele não vale nada, ele é 0. Então, nós temos 3 mais 0. Quanto é que dá? 3, porque o 0, ele não vale nada. Então, ó, eu tenho, a resposta daqui é quanto? É 3 mesmo. Olha só. E aí, agora dá pra vocês fazerem essa atividade aqui, ó. Peguem lá essa atividade das continhas. E aqui do lado tem os desenhos, tá? Vocês vão tentar fazer sem precisar contar esses desenhos. Vocês vão tentar fazer como a tia também está dizendo. Coloca o número de cima na cabeça e o número de baixo na mão. Então, vocês vão contar depois do número que já está na cabeça. Tá certo? Faz essa atividade e volta aí pra tia também. Pronto, meus amores, terminaram essa atividade? Que bom! Então chegamos ao final da nossa aula. E tia também de volta amanhã, se Deus quiser, meus amores. Beijinho, beijinho. Tchau, tchau!